pra dar uma balanceada no doce, né? Come o doce, mas daí a fruta pra gente não ficar com peso da consciência. Olha lá, ó. Que bonito brigadeiro. Um baita brigadeirão, né? Chegar ali na farmácia agora e falar assim: moça, eu quero um magnopirol, uma cebalena, um melhoral infantil e uma maracujina, que é remédio da época que a turma que me assiste aqui. Brincadeira. Deixa eu ver, aonde que tá o que eu preciso? Primeiro é o gel de cabelo, né? Olha, tá crescendo a paina. A pasta de dente tá aqui. Pega da mais barata, né? Acho que essa aqui, não pegar essa, essa aqui tá barata. Meu Deus do céu, só tem gel do caro. Tô quase fixando o cabelo com guspo, viu? Porque, ó... Ai, achei aqui, ó. Esse aqui fixa mais forte. Vergonha, baixei ali pra pegar o produto. Baixou minha calça, pareceu um parmo de rego. Todo mundo olhou. Pronto, comprei minhas coisas lá. Aproveitei e comprei um sabonete Dove também. Porque a minha pele tá tão repulsada daquele sabonete do hotel, que eu tô sentindo que eu não tenho pele, eu tenho couro. Agora sim, ó. Tá até mais branco os dentes. Tô parecendo lá o bocão da Cepacol. Eu não conformo com que pode ter gente que não escova dentro, não toma banho. Deus o livre, a gente não consegue ficar sem, né? Eu lembro o perereco que eu passei lá na Alemanha, que eu não podia tomar banho. Era ano novo. Eu tava com roupa nova, perfumado, mas o rego tava azedo, que fazia 3 dias que não tomava banho, que ele não deixava tomar banho lá naquela Europa. Aí você acha? Agora eu saí daqui do Brasil pra ir lá pra Europa, pra feder? Ah, nunca mais vou passar por isso, gente do céu. Quem não viu a história de mim na Alemanha, vá lá e assista. São 10 episódios. Escreva fubá na Alemanha. Ah, vocês vão ver o pereré que eu passei. Ah, lá eu passei frio, passei fome, passei sede e fedi. Fedi na Europa, mas fedi, né, querido? Passei gel no cabelo. A hora que eu tava passando, daí eu lembrei que eu tinha esquecido o pente também, meu Deus do céu. Mas arrumei com o dedo, tá bom, né? Melhor que isso, só se eu pegasse uma espinha de peixe em algum lugar e penteasse o cabelo. Mas não posso sair fedendo piranha, porque cara de piranha eu posso até ter, mas cheiro de piranha jamais. Agora eu vou num lugar ali que diz que tá tendo uma quermesse e tem um barzinho, boteco, do jeito que eu gosto. Vou sentar agora e vou beber alguma coisinha. Porque dá pra ir andando, depois eu volto pra trás, mas nem que seja pra voltar escorando nos muros. Mentira, eu não vou beber assim, não. Mas eu vou sentar só um pouquinho pra dar uma parecida, gente. Tô precisando. Mandei uma mensagem pra uma amiga minha, falei, venha me ver aqui. Ela tá lá no boteco chique. Falei, eu não vou no boteco chique. Você sai do boteco chique, vem aqui no meu boteco, que aqui a gente fica mais à vontade. Ela disse que vem vindo. Deixa eu dar uma olhada ali, onde que é, pra sentar ali um pouquinho. Aí o boteco já achei aqui, ó. Era bem do jeito que eu tava querendo. É aquilo aí, tô passando por ele. Mas eu tô indo pelo barulho, que tem um barulho aqui do lado, e eu acho que deve ser a quermesse. Tem gente falando no microfone. Ai, tem até umas barraquinhas ali. Vamos chegar ali pra ver o que que é. Eu tô muito Maria Coviteira, né? Não sei nem o que tá acontecendo, já tô me enfiando. Vocês viram que chique, é uma música da época dos seis. Eu não posso ficar lá pra gravar por causa dos direitos autorais. Agora não sei se eu sento no boteco ou sento ali. Tô perdido, gente do céu, mas tá agradável o lugar aqui. Ah, no fim vim no bar aqui mesmo, gente do céu, que não tô com paciência pra barulho na minha cabeça agora, não. Pode ser música gostosa, hoje eu não quero barulho. Amanhã vai ter barulho, hoje não. Hoje eu quero só ficar sossegado vendo o movimento aqui. Bom dia, acabei de acordar aqui. No fim, eu fui lá no bar, bebi só uma latinha de cerveja só e vim embora, sabe? Pra não ficar com couro grosso hoje. Daqui a pouco, eu vou levar vocês num lugar legal que tem aqui. Vou perguntar lá na recepção outros lugares que é legal aqui na cidade também. Mas o que é muito legal agora, gente do céu, é o café da manhã. Ai, meu Deus, eu ia dormir mais. Eu falei, não, eu vou lá pra baixo, não, eu vou perder o café da manhã. Pobre, se perder o café da manhã do hotel, chora 3 dias e 3 noites sem parar. Tomara que tenha um monte das coisas gostosas, fubá. Pior que fui deitar com fome ontem. Eu podia sair dar uma volta pra comprar alguma coisa, mas fiquei pensando, ai, se eu encher muita barriga agora à noite, eu não consigo dormir. E eu tô numa idade que se eu comer lanche pra dormir, eu fico a noite inteirinha acordando pra beber água. Tá muita sede. Ah, tá tudo levado a breca já. Mas deixa eu tirar a remela dos olhos e ir lá comer o café da manhã. Ai, tá um aviso aqui. Em caso de incêndio, não use o elevador. Gente, em caso de incêndio, quem que vai ter paciência pra esperar o elevador? A gente sai correndo. Olha o cheiro de perfume que tá aqui. Eu tô dentro do... Como que fala? Aí, ó. Dentro do elevador agora. Elevador dá ânsia na gente, né? Eu não gosto muito de elevador, não. Mas escada dá canseira. Então eu prefiro sentir ânsia do que canseira. Olha, já tem um monte das coisas aqui, ó. Tem uns pãozinhos, tem uns bolos. Ali do outro lado tem umas frutas. Aqui tem esses negócios. Aqui tem pão. Pão de queijo, salsicha, ovo. Mas esse aqui não quero aqui salsicha e ovo. Tem lá em casa. Ó meu pratinho que eu já tô fazendo aqui. Tô de gavar, né? Pra turma não perceber. E aqui tem café com leite. Tem Danone lá do outro lado. Deixa eu comer aqui, que aos pouquinhos a gente, né? Enche o bucho. Peguei suco de abacaxi pra mim.
Ai, esqueci do açúcar. Deixa eu colocar um açúcar aqui. Senhor, mãe, o tanto de açúcar isso aqui vai pular minha diabetes. Mas, ai, sem açúcar não vai. Gente do céu, açúcar preto. Olha lá, aconteceu no meu copo. Preteou toda a coisa aqui. Açúcar mascavo, que açúcar é esse, senhor? Vou mexer agora, ai, se ficar ruim, onde que eu vou pinchar? Que vergonha. Eu nunca bebi um açúcar preto. Eu já tô olhando aqui, aonde que eu vou pinchar, senhor? Ai, senhor, deixa eu ver. Ah, é gostoso. Não tem muita diferença, não. Mas qualquer coisa, tem banheiro ali. Comer então, né? Agora eu vou com vocês lá num lugar que tem um Cristo. Fica a 20 minutos do hotel andando. Eu tô andando não porque eu seja mão de vaca e não queira pagar um Uber. É porque daí nós vamos conversando, né, gente? Daí eu vou mostrando as coisas, nós vai vendo o que vai acontecendo. É isso. Acabei de passar ali no lugar que tem os rapazes ali, ó, tá vendo ali atrás? Estão vendendo perfume. É puro voodoo, né, gente? Só que o que estranhou, ele falou, você quer levar um perfume? Eu falei, não, moço, já tem perfume. Mas a gente não leva porque a gente sabe, né, que... Vai saber de onde vem esse perfume. Aí tá, ele passou até na minha mão. Daí, quando eu penso que não, o moço queria me dar um perfume de presente. Ele falou, não, leva pra você de presente. Eu falei, não, moço, obrigado. Quando eu falei não, que eu consegui insistir, ele me deu outro. Ele falou, não, leve dois perfumes de presente, eu gostei de você. Eu falei, não, aí é golpe. Aí vai acontecer alguma coisa... Eu não tô querendo pagar pra ver, imagina, gente do céu. Que lugar que você vai que a pessoa dá dois perfumes pra você? Eu falei assim, ah, não, tem alguma coisa errada aí. Mas eram os meninos bonitos, né? Parei pra conversar um pouco. Ué, gente, vai fazer o quê? Agora eu vou passar ali na farmácia, que mudou o tempo aqui e meu nariz entupiu. Quer dizer, eu tento correr da farmácia, mas a farmácia vem atrás de mim. Vou ter que pegar um sorinho e passar no nariz. É você? Mas não tem um pequenininho? É tudo comprido assim? É. Mas ele descongestiona igual o outro? Descongestiona igualzinho o outro. Ah, vou levar esse aqui mais barato, né? Esse aí pinga gotinhas, ó. É. E, ó, ah, vou levar esse. Pinga gotinhas, 30ml, R$9. Ai. Não tá vendo que eu tô gravando? Aí arrasei no descongestionante aqui, ó. Só dá duas espirradas no nariz, beijo, beijo. Ele queria vender do mais caro pra mim. Eu falei, não, moço, Deus o livre, vendo mais barato, por favor. Eu perdi a saúde, não perdi o juízo. Daí peguei esse daqui. Nunca comprei desse. Tomara que funcione, mas parece que já tá meio que descoisando. Tá chegando já, daqui já dá pra ver o Cristo. Deixa eu correr aqui. Eu já sou atropelado, já vou ver o Cristo antes de... Abre os olhos e falou, meu Deus, Senhor Jesus. Mas o senhor parecia diferente. Ele falar que agora é ao vivo e a cores. Ó, tá chegando aqui, ó. Daqui já dá pra ver bem. Não sei o que, que é isso aqui, se é um ginásio de esporte, não sei o que, que se trata. Mas, ó, é enorme de um Cristo. Eu subi uma ladeira aqui, se vocês soubessem a canseira que eu tô, vocês já davam um like de dó. Porque não é possível passar por isso. Nossa, tô quase colocando os bofes pra fora. Agora a turma de fora, que vê eu vindo chegando aqui agora, indo visitar o Cristo e carregando o remédio pra mão, vão falar assim, ah, tá vindo pedir um milagre. Deve ter descido de alguma romaria que chegou na cidade. Nossa, mas é bonito mesmo o Cristo, gente do céu, olha lá. Louco de bonito. Eu me senti no Rio de Janeiro, querida. Só não coloquei o biquíni porque o vento tá gelado. E eu não me raspei, os pelos vai ficar tudo pra fora, assim, vai ficar parecendo uma caranguejeira querendo escapar da calcinha. Será que dá pra subir? Parece que dá pra subir lá no pé do Cristo. Gente do céu, eu tô esvarecido. Meu Deus, mas isso aqui não é nem questão de se o Cristo tá fazendo milagre ou não. Você subir uma escadaria dessa, a hora que você chega no pé do Cristo, ele faz um milagre de dó do ser. O que que significa isso? A parte boa de você subir aqui é que a graça pode não ser alcançada, mas a bunda fica dura. Tô bem no pé do Cristo. E aqui do lado do pé do Cristo tem um jogo de futebol. Um campo de futebol, né? Mas tá tendo jogo agora. Ó lá, eu tô nas costas dele aqui e eu vou subir. Junto com vocês. Ai, senhor, eu tenho medo de altura. Mas é bom que dá pra ver a cidade inteirinha daqui. Ai, pior que esse negócio tá meio ferrosado, você desbarranqueia pra baixo comigo. É só berro, Cristo e ferrugem por cima de mim, né? Ai, já subi algum andar, subindo mais um aqui. Nossa, é alto mesmo. Eu não gosto de lugar muito alto assim, que me dá tenura. Senhor, que altura. Eu tô querendo subir agachado, medo de cair. Ai, tá balangando o negócio, parece, querendo os pais. Nossa, dá medo. Gente, mas é belíssimo aqui em cima. Ó, tô bem no pé do Cristo, olha lá, ó. Se Jesus chutar, eu vou parar lá embaixo. Mas olha que bonito que é aqui de cima, vou mostrar a vista pra vocês. Gente, acabei de achar pessoas que me seguem aqui no pé do Cristo, olha lá, ó. Vieram aqui no pé do Cristo junto comigo.
Vocês viram que lindo? Dá pra ver a cidade inteirinha. Pra gente que é meio ladrão, daqui você escolhe a casa e vai. Mentira. Mas, ai, gente, é muito bonito mesmo, né? Ai, não, eu não gosto de ficar aqui na beira. A hora que eu vejo que eu tô aqui em cima, eu já começo a me dar tenura de novo. Não posso ficar na beira. Mas é lindíssimo o lugar, gente do céu. Adorei aqui o Cristo. Daí ali embaixo, ó, tem uma cascata que sai bem no pé do Cristo. Olha lá, ó. O Cristo tá aqui e a cascata tá aqui. Não é uma coisa que se possa dizer, nossa, como tem água nessa cascata. Mas tá molhada, pelo menos. Não sei se é água da chuva, se é os beldos que cuspiu à noite, se é a lágrima das inimigas, mas tá aguado, pelo menos. Ai, agora eu chamei um Uber, que ai, eu não tô aguentando mais andar. Tá uma coceira na minha perna, não sei o que significa, na perna direita ainda, será que é sorte? Chamei o Uber aqui, que, nossa, eu vou num lugar agora chamado Horto Florestal. Tem que andar bastante e eu não, gente, eu não tô podendo. Então daqui a pouco chega o carro e nós vamos pra lá, ver o que que tem nesse tar de Horto Florestal. Vocês acreditam que o mesmo motorista cancelou duas vezes a minha viagem? Diz que tava escrito ali, tá chegando. Daí de repente cancelou. Meu Deus, tô jogando água lá de cima. Vai rolar meu cabelo, moça do céu. Daí eu chamei outra viagem, deu lá o mesmo motorista. Diz que quando eu penso que não, era só que fartava levar latida agora. Já tô nervoso porque o Uber não me levou, vai me latir na minha cara. Me morda também, né? Ai, que situação. Tô nervoso dessa varé. Me morda, passa o dedo nas minhas pernas. Ah, senhor. Então, cancelou duas vezes. Nossa, me senti jogado pelas ruas agora. Eu vou ali pra baixo e ali eu peço Uber de novo, né? Vai que tem um ou outro motorista de nobre coração que vai todos os dias ao bosque recolher lenha e me leva. Ai, que nervo. Tô gastando a sola do meu tênis novinho, só tem 2 anos e meio ele. Comprei na China, importado, cruzou o oceano pra estar no meu pé. Que pobre ter mania de olhar lixo dos outros, né? Eu não consigo perder essa mania minha. Principalmente quando eu passo, eu vejo que é casa de rico. Parece que chama meus olhos pro lixo assim, ó. Eu fico olhando alguma coisa, parece que serve lá em casa. Não presta, sabia? Diz que miséria chama miséria, né? Mas eu não resisto, eu vejo um lixo de gente rica, eu bato os olhos. Parece que eu quero ver se tem alguma coisa que serviria pra mim. Nem que seja uma cômoda, uma cadeira, um sutiã. Ai, credo, sutiã não, imagina. Pegar um grosseiro no bico do peito. Deus o livre, nunca mais sai, né? Fica andando pra rua com o bico do peito tudo inflamado. Todo lugar que para, vai lá coçar a teta. A turma bate os olhos, não sei se coçando, fala assim, ih, aquilo lá deve estar com o bico do peito que tá fringindo. Deixa eu parar ali, eu vou chamar outro Uber. Ai, não precisava ter pego o Uber, gente do céu. Chegou rapidinho, 2 minutos tava aqui, quer dizer, dava pra vir andando, né? Já economizava um dinheiro. Mas pelo menos o motorista era simpático, era aqueles morenos de pivô no dente, que é conversador, é risonho, sabe? Veio que veio conversando. Deu nem tempo de eu falar. Bom, eu vou mostrar pra vocês algumas coisas aqui, eu não sei se vai dar pra falar muita coisa, porque tá ventando demais e pega tudo na câmera, mas é um lugar lindo. Vou filmar primeiro pra vocês verem.